Bem-vindos à apresentação do nível 2 da adição. Vamos começar com alguns exercícios e, à medida que os formos resolvendo, ficarão a perceber como resolver este tipo de exercícios. Deixa-me ver se a caneta que escolhi funciona bem. Ok. Por exemplo, 11 mais 4. Provavelmente estão a pensar: Rogério, não sei quanto é 11 mais 4, ainda não sei somar números com dois algarismos. Bom, podemos resolver isto de várias formas. Primeiro, devemos saber como adicionar números com um algarismo. E depois, temos de aprender a fazer uma coisa chamada transporte, para resolvermos este exercício. Depois, vamos representá-lo graficamente para conseguirmos resolver este tipo de exercícios de cabeça. O que fazemos com este tipo de exercício é começar por olhar para o algarismo mais à direita do número 11. Chamamos este lugar a casa das unidades, certo? Ou seja, este 1 vale 1 e esta é a casa das zenas. Se calhar estou a confundir-vos, mas depois vão ver que tudo vai parecer muito mais fácil. Olhamos para a casa das unidades e vemos que está aqui um 1. Pegamos neste 1 e adicionamos-lo ao número que está por baixo. 1 mais 4 é igual a 5. Já sabiam, certo? Já sabiam que 1 mais 4 é igual a 5. Só fiz isto. Este 1 mais este 4 é igual a 5. Agora passo para este. Este 1 mais. não há nada aqui para além do sinal de mais, e isto não é um número. Então, este 1 mais 0 é igual a 1. E pomos aqui um 1. E temos que 11 mais 4 é igual a 15. Para termos a certeza que este método funciona, vamos desenhar isto de várias maneiras diferentes. Para ficarmos com uma ideia do que é 11 mais 4. Se tivermos 11 bolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. São 11, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Muito bem. Devimos fazer isto como fazem na rua Sésamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, acho que me enganei. São 11. Não interessa. É cedo e estou mesmo a ser ridículo. Ok, temos 11. E agora vamos adicionar 4. 1, 2, 3, 4. O que temos de fazer agora é contar quantos círculos ou bolas temos. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Não vos aconselho a fazerem sempre isto porque demora muito tempo. Mas se estiverem confusos, se calhar é preferível demorarem mais tempo do que darem uma resposta errada. Vamos pensar noutra forma de representar isto. Há pessoas que preferem outras abordagens visuais. Vamos desenhar uma reta numérica. Não sei se já tinham visto uma reta numérica. Se ainda não tinham visto, vão ver agora. Na reta numérica, aquilo que faço é desenhar todos os números por ordem: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estou a marcá-los juntinhos para conseguir chegar até ao 15: 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e assim sucessivamente. Esta seta indica que os números continuam para sempre. Sei que é um pouco cedo para aprenderem isto, mas os números podem continuar também para a esquerda de zero. Depois pensam nisto. Vamos voltar ao nosso exercício. Temos 11, vou fazer um círculo à volta do 11. Deixa-me ver onde está o 11 na reta numérica. Está aqui, certo? Este é o 11. Agora vamos adicionar 4. Quando adicionamos, significa que o 11 vai aumentar 4 unidades. Quando aumentamos, subimos pela reta numérica, certo? O que é o mesmo que dizer que vamos para a direita na reta numérica, porque os números estão a aumentar. 1, 2, 3, 4. E pronto, estamos no 15. Mais uma vez, isto demora algum tempo, mas se ficarem confusos ou se esquecerem de quanto é 1 mais 4, embora não acho que se vão esquecer, podem resolver o exercício assim. Vamos fazer mais alguns exercícios difíceis. Vamos calcular, vamos calcular 28 mais 7. Ok. 8 mais 7. Vou confessar-vos uma coisa. Fico sempre um pouco confuso quando somo. 8 mais 7. Se souberem a resposta, já sabem como resolver este exercício. Podem escrever a resposta aqui. Vamos desenhar isto na reta numérica. Alguma prática nestes exercícios de adição, nunca é demais. Vamos voltar a usar a reta numérica. 8. Mais 7. Desta vez não vou começar no 0, vou começar no 5, porque não é relevante começar no 0. Se começarmos no 0, chegamos sempre ao 5, de qualquer forma. Então temos 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e assim sucessivamente. E podemos continuar até 100 mil, 1 milhão, mil milhões, 1 bilhão, o que quisermos. O que queremos fazer? Começamos no 8, porque estamos a calcular 8 mais 7, queremos saber quanto é 8 mais 7. Por isso, começamos no 8 e vamos adicionar 7. Vou mudar de cor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E voltamos a obter 15. 8 mais 7 é igual a 15. Ao longo do tempo, e com a prática, vão decorar isto: que 8 mais 7 é igual a 15. Ou, sei lá, que 6 mais 7 é igual a 13. Qualquer uma destas adições vai tornar-se simples e óbvia. Mas, por enquanto, não custa nada desenhar a reta numérica para visualizarmos o que se está a passar. E também podemos usar os círculos. Sabemos que 8 mais 7 é igual a 15. Agora vamos aprender uma coisa nova: não escrevemos o 15 aqui embaixo, escrevemos o 5. Escrevemos o 5 aqui e o 1, um, transportamos o 1 um e pomo-lo aqui em cima. Numa outra apresentação vou explicar por que razão isto funciona, para o caso de ainda não ter uma ideia de como isto funciona. Porque o 1 um está na casa das dezenas e esta é a casa das dezenas. Não quero baralhar. Adicionamos o 1 ao 2 e ficamos com 35, certo? Porque o mais 2 é igual a 3, certo? E está feito. 35. Podem perguntar. Faz sentido que 28 mais 7 seja igual a 35? Vamos pensar melhor sobre isto. Bem, sabemos que 8 mais 7 é igual a 15, certo? Não sei se se sentem à vontade com números altos. Mas 18 mais 7, reparem neste padrão. 8 mais 7 é igual a 15. 18 mais 7... Já devem estar a dizer. Rogério, de onde veio esse 18? Mas observem. 18 mais 7 é igual a 25. 28 mais 7 é igual a 35, que foi o exercício que acabámos de fazer. Isto é 1, um certo? Isto é um certo. Se continuarmos, por exemplo, 38 mais 7 é igual a 45. Podem ver um padrão, não é? Podem parar e pensar um pouco mais nisto, se quiserem. Podem parar o vídeo para pensarem melhor nisto. Outra forma de pensarmos nisto, se ainda não acreditam em mim, é. Ok. Tenho 28, se adicionar 1, fico com 29, se adicionar 2, fico com 30, se adicionar 3, fico com 31, se adicionar 4, ficamos com 32, se adicionar 5, fico com 33, se adicionar 6, fico com 34 e se adicionar 7, fico com 35. Mais uma vez está certo. A única coisa que fazemos é, se adicionamos 1, aumentamos 1 e o número vai ficando ligeiramente maior. Vamos fazer mais alguns exercícios, talvez mais dois. Agora vamos ser mais rápidos, porque já devem estar a perceber como é que isto se faz. Vamos fazer o mesmo difícil. 99 mais 9. Ora, quanto é 9 mais 9? Se não souberem quanto é, podem resolver o exercício usando a reta numérica ou desenhando círculos. É uma forma de fazê-lo, enquanto não conseguirem de outra forma. 9 mais 9 é igual a 18. 9 mais 9 é igual a 18. 9 mais 9, pomos o 8 aqui embaixo e transportamos o 1. E agora temos 1 mais 9. Bem, sabem quanto é 1 mais 9? 1 mais 9 é igual a 10. E não há nenhum sítio para onde transportar o 1. Por isso, vamos escrever tudo aqui embaixo. 99 mais 9 é igual a 108. Vamos fazer mais um exercício. Por exemplo, 56 mais 7. Quanto é 6 mais 7? 6 mais 7 é igual a 13, certo? Se estiverem baralhados, desenhem a reta numérica outra vez. Agora temos 1 mais 5. 1 mais 5 é igual a 6. 63. Se quiserem resolver mais alguns exercícios, podem continuar. Mas se já perceberam o que fizemos, então estão prontos para tentarem resolver alguns exercícios de adição de nível 2. Divertam-se!